Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Caros irmãos, uma saudação a todos vós e a todos aqueles que através da rádio celebram connosco. Uma saudação a todos os doentes e rezo hoje de forma especial pela saúde da Anis, que está no hospital. Por todos aqueles que lá trabalham, na saúde e o cuidado aos outros também. Rezamos também hoje pelas almas do purgatório, ação de graças pelo aniversário natalício de Renato Lume. Muitos parabéns que o Senhor o abençoe e a sua família. Uma intenção ao Sagrado Coração de Jesus e ao Imaculado Coração de Maria. E rezamos pelos nossos irmãos que partiram na esperança da ressurreição. Por Maria Celestina Pereira Camacho, René e Rosa Gulder e Veiro, Arlindo Abreu Freitas, Maria Helena Ribeiro, que ontem faleceu, pedindo ao Senhor também conforto toda a sua família, por Conceição Fernandes Pimenta e José Correia, João Pereira Sardinha, Maria Encarnação da Mata. Irmãos, para celebrarmos mais lindamente esta Eucaristia, vamos todos reconhecer que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha culpa, minha não grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos,
Senhor, fazei-nos viver a cada instante no amor do vosso santo nome, porque nunca a vossa providência abandona aqueles que formais no vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Leitura da profecia de Ezequiel. Eis o que diz o Senhor Deus. Do cimo do cedro frondoso, dos seus ramos mais altos, eu próprio arrancarei um ramo novo e vou plantá-lo no monte muito alto. Na excelsa montanha de Israel o plantarei, e ele lançará ramos e dará frutos, e tornar-se-á um cedro majestoso. Nele farão ninho todas as aves, toda a espécie de pássaros habitará à sombra dos seus ramos. E todas as árvores do campo hão de saber que eu sou o Senhor. Humilho a árvore elevada e elevo a árvore modesta. Faço secar a árvore verde e reverdeço a árvore seca. Eu, o Senhor, digo e faço. Palavra do Senhor. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, nós estamos sempre cheios de confiança, sabendo que, enquanto habitarmos neste corpo, vivemos como exilados longe do Senhor, pois caminhamos à luz da fé e não da visão clara. E com esta confiança, preferimos exilar-nos do corpo para irmos habitar junto do Senhor. Por isso, nos empenhamos em ser agradáveis. Quer continuemos a habitar no corpo, quer tenhamos saído dele. Todos nós devemos comparecer perante o Tribunal de Cristo para receber a cada qual o que tiver merecido, enquanto esteve no corpo, quer o bem, quer o mal. A Bíblia informa cerca de letra do Santo Ponto de Coríntios. Brothers and sisters, we are always courageous. Although we know that while we are at home in the body, we are away from the Lord. For we walk by faith, not by sight. Yet we are courageous, and we would rather leave the body and go home to the Lord. Therefore, we aspire to please Him, whether we are at home or away.
For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each may receive recompense according to what he did in the body, whether good or evil. The word of the Lord. Olá, Senhor. Primeira leitura é um tempo muito difícil para o povo de Israel.
eles perderam a guerra contra a Babilônia e foram transportados, o nome de todo o povo foi transportado para a Babilônia, para trabalhos forçados, para a escravidão, e caíram na tentação de pensar duas coisas. Uma é que Deus não existe, porque como que se existisse, iria nos libertar, iria nos ganhar aquela guerra se existisse. Ou então, Deus existe, mas não quer saber de nós, não faz nada, não se importa connosco. E o povo, então, assim, de uma forma perdedora, desanimada, angustiada, foram transportados para o exílio da Babilônia. Muito importante é que, com eles, não era alguém, um profeta que estava longe, que via aquela desgraça de longe, que assistia Israel de longe. Não. O profeta fazia parte do povo. E o profeta perdeu a guerra como o povo perdeu a guerra. E o profeta foi deportado juntamente com o povo para a Babilônia, para o trabalho forçado, para o desânimo da Babilônia. Era Ezequiel. Ezequiel foi juntamente também com o povo. Mas enquanto toda a gente desesperava e baixava os braços de lutar, Ezequiel foi uma presença de Deus diante do seu povo para dizer: Deus não nos abandonou. Deus sofre conosco também a Babilônia. Deus passa dificuldades como nós estamos a passar, mas Ele nunca nos abandonará. Caros irmãos, em algum momento da nossa vida, nós também poderemos entrar em poços fundos de drama humano, onde nos sentimos que Deus ou não existe, ou Deus não se importa connosco, ou não faz nada para nos tirar do fundo do poço. Em algum momento da nossa existência, Deus nos livre. Mas a vida, às vezes, nos leva a grandes dificuldades. E às vezes podemos pensar em cair na tentação como Israel. Deus não existe. Deus não se importa comigo. Mas, caros irmãos, estas leituras nos querem dizer é que Deus existe. Deus se importa. E muitas vezes Deus parece que não nos liberta do poço. Mas uma coisa podemos ter a certeza, que Ele sofre connosco. Que Ele passa esse drama humano juntamente connosco. E por isso precisamos de amadurecer e purificar a nossa fé. Quantas vezes eu ouço a dizer: ah, eu rezo, meu Pai, eu peço a Deus, mas Ele não faz nada do que eu quero, não rezo mais, amor. Esta é a nossa primeira tentação. Irritamos, até brigamos com Deus. Às vezes, ou pedimos mal, ou pedimos de uma forma egoísta e interesseira, ou tratamos a Deus de uma forma muito interesseira, como um amigo que era aquele amigo, porque ele é influente, porque ele tem dinheiro, porque ele nos pode dar muitos benefícios. Então, ele quer aquele amigo. Mas nós não podemos fazer isso com ninguém, nem com Deus, muito menos com Deus. Muitas vezes, Deus não nos dá exatamente para purificar a nossa fé, para que não olhemos para Ele de uma forma interesseira, mas olhemos para Ele como um amigo. Um amigo que vive connosco, às vezes não nos livra, mas vive connosco o drama em que temos que viver e está connosco para nos fortalecer. Por isso, guardemos bem no nosso coração esta palavra do primeiro leitor que nos diz: confie em Deus, aconteça o que acontecer, Ele nunca te abandonará. E mesmo que não te livre do mal, Ele estará contigo a te dar força a atravessar o vale escuro do drama da vida humana. Deus nunca desiste de nós, nunca nos abandona e mesmo nos piores momentos estará aí connosco, a sofrer connosco, a fazer-nos companhia e a fortalecer-nos para que não desanimemos. Guardemos isso, porque algum dia pode ser preciso ir lá buscar no coração estas preciosas palavras da leitura para nos dar força, para continuarmos a lutar e a confiar no Senhor. A leitura do Evangelho. Jesus adora contar histórias. Histórias simples, parábolas simples. Jesus não fala de forma complicada. Ele usa sementinhas, ovelhas perdidas. É que ele fala de uma forma muito simples. Nós é que às vezes complicamos. Mas reparem, Jesus vai contar duas parábolas. A primeira vai dizer que havia um homem que lançou a semente na terra. Foi dormir. E enquanto dormia, a semente germinou e foi germinando, foi crescendo e saiu por toda a terra e foi dar uma planta e deu uma espiga e o sol colheu aquela espiga e apareceu o trigo dourado pelo sol. Parece uma música da minha infância que esteve cantada na missa. Uma espiga dourada pelo sol. Vemos que
Aquela parábola que ele nos quer dizer é que temos que confiar na potencialidade daquela semente, que é a palavra, que é o reino de Deus. Nós podemos estar dormindo e descansar, que a semente tem todo o poder para germinar e dar a espiga, sem a nossa intervenção. Deus age, e às vezes não age com a velocidade maior que nós queremos, mas ele é como pequenina semente que vai germinar, vai brotar, vai dar aquela espiga. Mas temos que confiar, temos que acreditar no dinamismo de Deus na história. Ele é o Senhor da história e temos que confiar na sua intervenção, que tantas vezes é tão discreta, tão silenciosa, como uma semente a germinar na terra. Segunda parábola, Jesus diz que o homem lançou a terra a mais pequena de todas as sementes da terra, que não é, porque eu já estou dando um choque, tem este tamanho. Há sementes ainda mais pequenas, mas Jesus gosta de exagerar na linguagem para ativar a atenção de toda a gente. Mas mesmo assim, para um choque muito pequenino, foi lançado à terra e começou a germinar, muito pequenino. Diz Jesus, o reino de Deus é como aquela semente, pequenina, humilde, frágil, mas aquela semente vai crescer, vai crescer, e vai crescer, vai se tornar a maior planta de toda aquela horta, vai abrigar nos seus campos todos os pássaros e ninhos das aves do céu. Vamos dizer esta parábola. Quer dizer que o reino de Deus, a presença de Deus na história, às vezes parece muito insignificante, muito simples, muito humilde, muito pequenino. Mas aquela semente, ela vai germinar e vai abraçar toda a humanidade e até vai sustentar nos seus campos, no amor de Deus, toda a humanidade. É assim, o que nos está prometido é uma coisa grande, mas aparece pequenino, muito simples. O que o Senhor nos está a dizer é que temos que respeitar o tempo de Deus. Temos que ter muita paciência com Deus, como Deus tem para connosco. Nós somos todos diferentes, mas Deus respeita a nossa maneira de ser. Respeita os nossos dificuldades, obstáculos, dá tempo para crescermos. Por isso, toda a vida é crescer, toda a vida é perceber os mistérios de Deus. E por isso, meus irmãos, Deus tem paciência. A gente anda muito pressa, outros andam muito devagar. A gente percebe tudo rápido, outros percebem muito com mais tempo. Mas Deus espera por todos. Ele é Deus paciente, que tem paciência por nós. Se Deus é assim para connosco, nós próprios temos que ter paciência connosco. Às vezes queremos mudar a nossa vida de um dia para o outro, mas não conseguimos, ficamos frustrados. Calma, Deus é paciente. Seja tu paciente, também contigo mesmo. Faz o teu caminho. Às vezes não podemos dar passos longos, dar passos devagarinhos, pequenos, possíveis. E assim temos tempo não só com Deus e connosco, mas também com os outros. Às vezes queremos ver mudanças muito rápidas na vida dos outros, mas cada um tem o seu tempo de crescer, de amadurecer, de valorizar coisas importantes na vida. E por isso, tenhamos paciência, esta mesma paciência de Deus, tenhamos também connosco e com os outros. Esperança, confiança em Deus, paciência com Deus, paciência connosco, paciência com os outros. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Professemos a nossa fé, creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado não criado, consubstancial ao Pai. Por ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus,
onde está sentado à direita do Pai. De novo, há que vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja, uma santa católica e apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos caríssimos, reunidos no Espírito Santo, oremos com toda a confiança a Deus Pai, por Jesus Cristo, seu Filho e nosso Senhor, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pelo Papa Francisco, presidente da Igreja, pela nossa Conferência Episcopal e pela coragem de todos os bispos e presbíteros, orem ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Pelos cristãos que perderam a fé, pelo povo judeu, vinha que Deus plantou, e pelos crentes em todas as religiões, orem ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Pela semente lançada à terra por Jesus, pelo crescimento da fé na Igreja de hoje, por todas as nações mencionadas, orem ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Por aqueles que perderam a esperança, pelos que foram injustamente condenados, pelos que vivem no exílio, longe da pátria, orem ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Pela nossa Assembleia de Celebrança, por toda a nossa comunidade paroquial, e pelos nossos pais e irmãos que Deus chamou, orem ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Atendei com bondade, Senhor, as vossas orações. Ouvi as preces da vossa Igreja, por Cristo nosso Senhor. Thank you.
seus dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e dando graças partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo foste em graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitiste da vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Nuno e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição: Maria Celestina Pereira Camacho, René e Rosa Gulder Hilde Feire, Arlindo Abreu de Freitas, Maria Helena Ribeiro, Conceição Fernandes Pimenta e José Correia, João Pereira Sardinha, Maria Encarnação da Mata, admiti-os na luz da vossa presença. Tende também misericórdia de todos nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, com São José, os bem-aventurados apóstolos, todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Alegres e confiantes, fazemos a oração que Jesus nos ensina. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos da paz de Cristo. Thank you.
Provai e vede como o Senhor é bom. És o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Oremos. Senhor, que nos renovastes pela comunhão do corpo e do sangue de Cristo, fazei que a participação nestes mistérios nos alcance a plenitude da redenção. Por Cristo nosso Senhor. Caros irmãos, quero agradecer a um casal que ofereceu à Igreja o restauro dos três lustros que estão a ser restaurados para serem recolocados aqui neste banco. Pois estes vão também ser restaurados num valor de 3.900 euros. É uma oferta muito generosa, por isso quero muito agradecer a este casal que não quer ser identificado. Muito obrigado, Deus os abençoe. E agora quero desejar a todos um feliz domingo, uma boa semana para todos e vamos juntos receber a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, construí a paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças.